Não há diferenças significativas entre o combustível da Galp Energia e o produto vendido na Galp Base. O posto de combustível em Setúbal, designado marca branca da maior empresa petrolífera portuguesa. Com acesso a resultados laboratoriais, a TVNet apurou que as diferenças dos produtos são tão mínimas que se pode concluir que o produto, afinal, pode ser o mesmo. As outras duas são muito parecidas. As diferenças, não sei qual é a precisão na análise com que destas que foi feita, mas as diferenças estão, se calhar, quase dentro do erro experimental. Portanto, podíamos são muito, muito parecidas. Que estamos a falar do mesmo combustível? Pode ser o mesmo combustível se forem alturas diferentes, amostras diferentes. Estas coisas têm muita variabilidade, porque o petróleo em si tem muita variabilidade, os processos em si também têm alguma, e portanto, sendo uma mistura muito complexa, provavelmente varia de dia para dia de produção. Se foi produzido num dia ou noutro pelo mesmo fabricante, pode ter provavelmente diferenças desta ordem de grandeza. Não há... Portanto, podíamos estar a falar da mesma marca. Podíamos estar a falar da mesma marca. Quanto à qualidade dos combustíveis vendidos em Portugal, também aqui não há diferença, já que o produto refinado na Petrogal, por exemplo, pode ser vendido num posto de combustível de outra marca. Intertech test all of these gasolines for the state of Portugal. Intermarché, Petrogal stations, CESPA's, Repsol, all of these refineries have stations in this area. Total, Shell, they all have stations. However, that doesn't mean that the gasoline that they're selling is gasoline that they have refined. Okay? So, in my opinion, there's no difference between the quality of BP or Shell or Total. There's no difference. Now, in their marketing, in their publicity, they will tell you that my gas has this additive and this additive is better for the environment. They might tell you that, but they never offer you the proof that that is so. So in my opinion, if you go to BP today or you go to Galp or CESPA or Intermarché, you're going to get the same quality, because the state demands that that quality is at that level. Lynn Luke é diretor do laboratório da Intertech Portugal, uma multinacional cuja função é assegurar que há um controlo de qualidade dos combustíveis nos postos de venda ao público no nosso país. Em Sines está sediado o laboratório da Intertech Portugal e foi aqui que a TVNet pediu para realizar os testes laboratoriais. Todas as gasolinas que são comercializáveis em Portugal, independentemente da marca ou a chamada marca branca, têm que cumprir a especificação. Depois, muitas das vezes o que distingue uma das outras são os aditivos que são adicionados, que são característicos da marca da gasolina. Essa até é uma informação bastante confidencial, porque acaba por ser o ponto que diferencia as diferentes gasolinas. E é precisamente na aditivação que está o segredo. Dizem as petrolíferas que a diferença de preço está na qualidade dos combustíveis, mas afinal de contas a qualidade é praticamente a mesma. É engenheiro químico, trabalha na área da indústria de combustíveis há 30 anos e conhece bem os bastidores do mercado, não só a nível nacional como europeu. Por razões profissionais, preferiu falar à nossa reportagem sob anonimato e explicou à TVNet a possibilidade de haver cartelização não só de preços, como também na qualidade dos combustíveis. A questão da qualidade é uma falácia. A qualidade está determinada por lei. Se as companhias dizem que os aditivos melhoram a qualidade, então que o provem cientificamente. Além disso, há outro equívoco. Trabalhei 30 anos no setor. Há uma coisa que a maioria dos consumidores desconhece, é que as gasolineiras fazem um negócio entre elas. Quando há uma quebra de stock, compram combustível à concorrente e depois vendem nos seus postos como se fosse a sua marca.
pedimos à Intertec Portugal para realizar testes de laboratório de três tipos diferentes de gasolina 95 octanas. Duas amostras de marcas de referência no mercado português e outra de marca branca. As três colheitas de gasolina 95 octanas foram designadas por TVNet 1, que corresponde à gasolina da BP, a TVNet 2, produto do posto de combustível da Galp Base, em Setúbal, e a TVNet 3 corresponde à gasolina do posto de combustível da Galp, que fica do outro lado da rua. E se as diferenças são significativas para a amostra da BP, o mesmo não se pode dizer das duas colheitas da Galp. A diferença de valores que nós vemos aqui basta ter sido tirado num tanque, outro no outro tanque, e haver ali o mínimo de oscilação. Porque os valores são tão próximos e as coisas, os fatores determinantes da qualidade, a curva da destilação, a razão entre as olefinas e os aromáticos, determinam que são gasolinas muito, muito semelhantes. Poderiam até ser a mesma. A aditivação dos combustíveis é um segredo para os consumidores. Mas o que está por detrás deste segredo? Bem, há aqui uma implicação ética. Vivemos numa economia de mercado e os aditivos são um argumento comercial. Se fazem a diferença, não digam que é segredo. Apresentem provas científicas. Além disso, quem conhece bem o setor pode afirmar que as superfícies comerciais que compram combustíveis às refinarias não abastecem tanques diferentes umas das outras. Eu que passei a vida a realizar testes sei que os resultados podem variar e muito. Se formos testar um tanque num dia e um mês depois fizermos outro teste, é provável que os resultados sejam diferentes. Procuramos obter da Galp Energia uma reação aos resultados de laboratório. Numa primeira fase, a fonte da Galp limitou-se a dizer que os testes realizados não analisavam os aditivos. No entanto, até ao fecho da nossa reportagem, algumas das questões que enviamos para a Galp continuaram sem resposta. Sabendo que diferentes gasolinas podem ter uma taxa mais elevada numa categoria, com que critérios são realizados os testes? Quilómetros por litro? Por longa duração do motor ou por menos emissões de CO2? Qual é o benefício para o consumidor na compra de combustível aditivado? Será que os benefícios justificam os custos mais elevados? Como calculam isso? Quais os critérios? É ou não verdade que os testes de performance são realizados em motores de laboratório que pouco se assemelham à média dos motores utilizados pelos consumidores? É ou não verdade que dificilmente se podem reproduzir, em igualdade de circunstância, as condições em que os testes são realizados? É verdade que a Petrogal vende gasolina igual para diferentes marcas, concorrentes e fornecedores independentes? A TVNet vai continuar periodicamente a realizar testes de laboratório a combustíveis de diferentes marcas.